Gente, o pagamento do 13º salário para aposentados, pensionistas e beneficiários de auxílios previdenciários do INSS vai ser antecipado para abril e maio. Uma boa notícia se você é uma dessas pessoas, não é isso, Lara? Isso mesmo, Sil. Esse pagamento vai funcionar da seguinte forma: 50% vai ser pago, como né, você falou, nessa começa a ser pago aí no final de abril, entre o início de maio. Nesse pagamento não incidem descontos. Já essa segunda parcela corresponde à diferença entre o valor total e esse valor que já foi pago. Nessa segunda parcela, sim, incidem os descontos e deve ser paga aí entre o final de maio e o início de junho. Também devem ser contemplados com esse abril abono anual os beneficiários de auxílio por incapacidade temporária, o antigo auxílio doença, também auxílio acidente, aposentados, pensão por morte e auxílio reclusão. Pessoas que recebem o benefício da prestação continuada, que é pago a idosos com mais de 65 anos e pessoas com deficiência, desde que comprovem a baixa renda, eles não recebem esse abono anual. Lembrando que esse pagamento deve beneficiar 33 milhões de brasileiros gerando uma movimentação de mais de 30 bilhões de reais somente no mês de abril. Aqui na Bahia, mais de 2 milhões de pessoas aí de aposentados beneficiários e pensionistas do Instituto Nacional do Seguro Social devem ser contemplados.